Agora são 10h58, voltamos a falar ao vivo aqui do Super Bufato da Duque de Caxias, onde acontecem as atrações do Dia da Bondade, um dia festivo, um dia de solidariedade, um feriado nacional de céu azul, de tempo bom, temperatura agradável, tempo propício para você vir até aqui, trazer os seus filhos e, claro, trazer também o seu donativo. Nós vamos conversar agora com o pessoal da Unopar, que também está participando aqui do Dia da Bondade. Muito bom dia, Camila. Camila, você está coordenando hoje as atividades aqui da Unopar no nosso Dia da Bondade. Quais os serviços que a Unopar está oferecendo para o pessoal aqui no Dia da Bondade? Bem, bom dia a todo mundo. Nós estamos oferecendo o serviço de alguns cursos aqui na área da saúde, né? Então, tem o pessoal de odontologia, tem o pessoal de biomedicina e tem o pessoal também de enfermagem. Que nós estamos prestando serviço à população, verificando a pressão arterial, fazendo testes de glicemia, realizando orientações com relação à dentição, problemas de dente e orientando essas pessoas caso necessitem, né? Quer dizer, se a pessoa fez um teste de pressão aqui, fez a aferição da pressão e vocês observam que a pressão dela está um pouco fora do normal, né? Não está 12/8. Isso. Vocês dão um encaminhamento, dão alguma orientação por escrito? Sim, com certeza. A gente encaminha, orienta, né? Além disso, a gente conversa com a pessoa para ver se ela tem algum antecedente familiar de doença, né? E orienta a estar procurando um auxílio médico, né? No caso, se for uma pessoa que está com uma alteração aí bem importante. Bacana. Vamos mostrar, então. Uhum. O Wilson já mostrou aqui a pressão arterial. Essa moça aqui está com a pressão arterial, ok? Tá tudo ok. Quanto que deu a medição da pressão? 12/8. 12/8, excelente. É excelente, lógico. Muito boa a pressão dela, sabe? Ela tem uma saúde, tá bem saudável ela. Tudo ok. Perfeito. Faz atividade física? Sim. Bom. Eu faço zumba, faço jump, step. Importante, né? Isso é importante. Tá bom, muito obrigado por participar aqui do Dia da Bondade também. A gente vai mostrar aqui, Camila, vamos mostrar as outras atividades que nós temos aqui. Aqui, por exemplo, o que nós temos aqui nesse stand de vocês aqui? Bem, aqui estão sendo realizadas algumas atividades recreativas com criança mesmo, né? Mais a parte recreativa, mais a parte de estar mesmo incluindo a criança também nessa atividade de hoje. Tem desenho ali, né? A gente viu, pintura, leitura. Tem leitura, então para participar, incluir ainda as crianças nessa atividade. Tá certo. Obrigado, viu, Camila? Prazer em tê-los aqui no Dia da Bondade. Obrigada, gente, hein? Aí, a Unopar também está presente aqui no Dia da Bondade, participando conosco, trazendo uma série de atividades importantes, inclusive atividades de saúde, aferição da pressão arterial, né? E também o trabalho odontológico que está sendo prestado aqui.